Conforme o tempo passa, a hora de pendurar chuteiras acaba chegando, e os grandes craques acabam indo embora. No passado, a seleção brasileira tinha um elenco de dar inveja. Os jogadores mais cobiçados e desejados do mundo vestiam a amarelinha. Ronaldo Fenômeno, Cafu, Rivaldo, Kaká e vários outros nomes encantavam o mundo, fazendo jus ao Brasil ser chamado de país do futebol. Hoje em dia, todos os jogadores da seleção brasileira de 2006 já estão aposentados. Só que alguns deles deixaram não só o legado, mas também uma cria no mundo do futebol. Por aqui, você já ouviu falar do João Mendes, o filho do Ronaldinho Gaúcho. Mas um garoto que é filho de outro craque também já chama a atenção no esporte. O Adrianinho é filho do Adriano Imperador, que foi um grande jogador na Inter de Milão, no Flamengo e na seleção brasileira. O moleque herdou o talento do pai com a bola nos pés, e tem tudo para se tornar um grande craque assim como ele. Apesar da pouca idade, só de olhar já dá para saber que o garoto tem um DNA de um grande atacante. Por isso, é bom o zagueiro já irem se cuidando. E hoje, você irá conhecer um pouco mais sobre o Adriano Júnior, o filho do Adriano Imperador. Mas antes, deixe seu like e se inscreva no canal para você não perder nenhuma novidade. Que o Adriano sempre foi um grande jogador, isso não é novidade para ninguém. Afinal, o cara foi um verdadeiro monstro dentro das quatro linhas, e conquistou títulos importantes na carreira. Para Zlatan Ibrahimovic, o Imperador foi o jogador mais talentoso que ele já viu jogar, porque o cara tinha um talento incrível, e era simplesmente imparável. Para ele, Adriano podia marcar gols de qualquer distância e qualquer ângulo. Mas agora, ele passou a chuteira e a responsa de ser um dos atacantes mais mortais do futebol para o filho mais velho, Adriano Carvalho Ribeiro, mais conhecido como Adrianinho. O garoto nasceu em 2006 e está prestes a completar 15 anos de idade. Adriano Júnior foi fruto do relacionamento que o Imperador teve com sua ex-mulher, Daniele Carvalho. Eles também tiveram uma filha juntos, mas o relacionamento não foi pra frente. O filho mais velho sempre esteve ligado no futebol, e é bem parecido com o pai na aparência. Adrianinho começou cedo no esporte. Aos 9 anos de idade, ele já treinava em uma escolinha do Barcelona, no Rio de Janeiro, e também chegou a treinar na escolinha do Paris Saint-Germain. Por lá, ele se mostrou um garoto muito habilidoso. Dava para perceber de longe a semelhança com o Imperador, principalmente pelo jeito que corre, a velocidade e a tranquilidade na hora de finalizar. No PSG, o garoto desenvolveu o futebol. Além de jogar muito nas partidas, ele treinava bastante para ficar cada vez mais forte, assim como o pai, que era o terror dos zagueiros, principalmente na época da Inter de Milão. O Adriano parecia um trator e passava por cima dos defensores. Já o Adrianinho tem o genes do pai, não só na aparência, mas também nas características físicas. Além da força, ele também é canhoto, mas tem uma enorme facilidade para usar a perna direita, assim como o Imperador. Adrianinho também jogava pelo Boa Vista de Saquarema, e por lá ele conquistou alguns títulos como o Campeonato Sub-12. Com o DNA de centroavante, ele não desperdiça as oportunidades que aparecem, e tem o costume de marcar diversos gols. O mais bonito de todos foi o estilo Imperador, se livrando da marcação e chutando forte pro gol. E claro, que isso deixa o pai orgulhoso. Brilhando desse jeito, ele chamou a atenção de alguns grandes times brasileiros, mas assinou mesmo foi com o Grêmio de Porto Alegre, e passou a fazer parte do time sub-15. O Imperador novamente ficou feliz e orgulhoso do filho, e deu os parabéns à sua rede social. No clube gaúcho, Adrianinho vai ter a oportunidade de desenvolver ainda mais seu futebol, para quem sabe, estrear logo no profissional. Por atuar na mesma posição do pai, Adriano Júnior já recebeu muitos conselhos do Didico, sobre determinados momentos do jogo. Um deles é sobre como se livrar da marcação usando a força física, algo que o Imperador fez muito bem ao longo da carreira. Ele me fala para usar o corpo, porque sou forte, e assim, chuto com força. Meu pai me ensinou que, quando estiver na frente do goleiro, e ele ficar muito perto, posso dar uma cavadinha ou um corte para a esquerda antes de chutar. Adrianinho falou isso quando tinha 9 anos de idade, e parece que ele entendeu bem o recado do pai. Afinal, os goleiros andam passando mal com ele. Na família do Adriano, o futebol é algo comum. Além dele e do filho, outro jovem também teve uma jornada no mundo da bola. O Thiago Ribeiro é o irmão caçula do Adriano Imperador, e aprendeu muito com o irmão sobre a vida e sobre o futebol. Só de observar o jeito que corre e o estilo de jogo, já dá pra ter uma ideia de quem é o familiar dele. Thiago tem 21 anos atualmente, e começou jogando no Flamengo com 9 anos de idade. Porém, quando ficou mais velho, o plano dele era usar o futebol como uma porta de entrada para estudar nos Estados Unidos. Por lá, Thiago terminou o ensino médio e a faculdade, e claro, jogou muito no futebol universitário. O moleque era destaque no time, e como todo bom atacante, marcava gol de tudo que é jeito. Para o Imperador, o irmão sempre foi motivo de orgulho, dentro e fora de campo.
No caso do Adriano Júnior, ele quer mesmo é ser profissional. Afinal, filho de peixe, peixinho é. As comparações, logicamente, são inevitáveis, mas o garoto sabe que para chegar longe nesse esporte, é preciso de muito treino e dedicação. E bom, é isso que ele anda fazendo. E não há dúvidas de que ele tem muito potencial para se tornar profissional. Por isso, vamos ficar ligados, porque o sucessor do Imperador já está chegando. O moleque já tem mais de 60 mil seguidores, e depois de ter assinado com o Tricolor Gaúcho, diversos fãs do futebol estão aguardando ansiosamente para ver o futuro desse jovem craque. O Didico virou profissional no Flamengo, seu time do coração. Chegou à seleção brasileira com 18 anos, e aos 19, foi para a Inter de Milão na Itália, e se tornou um verdadeiro monstro. Foi lá que ele recebeu o apelido de Imperador e conquistou 9 títulos com o clube. Na seleção, ele tirou o Brasil do sufoco na Copa América de 2004, e conquistou seu primeiro título com a Amarelinha. No ano seguinte, ele conquistou a Copa das Confederações, além de ter jogado a Copa do Mundo de 2006. E claro, deixou seus gols por lá. Adriano foi ex-campeão brasileiro pelo Flamengo em 2009, e também foi campeão brasileiro pelo Corinthians em 2011, além de ter vestido a camisa de outros times brasileiros. E se a pergunta é se o filho conseguirá chegar no nível do pai? Bom, o peso de ter o nome em parentesco com o craque é grande, mas ao que tudo indica, o Adrianinho vai brilhar muito pelo Grêmio. E ele não é o único filho de craque brasileiro que é tido como promessa. Em Belo Horizonte, no time do Cruzeiro, o João Mendes, que é filho do Ronaldo Gaúcho, também já é um grande nome da base. E ele anda jogando muito no time mineiro. O pequeno bruxo é um ano mais velho do que o pequeno Imperador. Mas se os dois continuarem brilhando pelos juniores, eles podem fazer parte da nova geração do futebol brasileiro e, quem sabe, repetir os grandes feitos dos pais na seleção brasileira. Em todas as grandes ligas, testemunhamos o surgimento e a ascensão de diversas joias, algumas delas já assumindo protagonismo em grandes clubes, apesar da pouca idade. No passado, aqueles jogadores da seleção foram responsáveis pelo futebol arte duas décadas atrás. O mundo inteiro se encantou com o talento e a magia do futebol brasileiro. Mas o tempo chega para todos, e agora é hora de vermos a nova geração, o talento dos filhos desses craques. O Adriano Júnior já mostrou que tem talento, e a base vem forte. Apesar de ter um nome de peso, esperamos que ele possa se tornar profissional e ser um grande atacante. Quem sabe, até melhor que o próprio pai. O Imperador fez muito no futebol e construiu uma bela história. Mas todos sabemos que ele poderia ter ido muito mais longe. Desde o início da carreira, ele era tido como uma promessa. E quando perdeu o pai em 2004, ele nunca mais foi o mesmo. A sua vida mudou por completo. Ele ainda jogava bem e fazia grandes coisas, mas não era como antes. Atualmente, o Didico cuida do filho e ensina tudo que um atacante precisa saber para se destacar em campo. E o garoto não está decepcionando. Aos 14 anos de idade, o moleque tem muita moral e uma missão difícil pela frente. Mas ele já mostrou que está preparado para isso. O irmão do Imperador não quis seguir no esporte e decidiu focar nos estudos. Já o filho mostrou que tem muito talento e pode se tornar um profissional. Para você, o Adrianinho tem futuro no futebol? Comenta aí embaixo e me conta. Eu sou o Gustavo Marques, vou ficando por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like e de se inscrever no canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.